Seja bem-vindo, meu filho. Obrigado. Essa é a casa da dona Ana? Sou eu. Mãe Ana de Oiá. E essa que acabou de te receber é a verdadeira dona da casa, Yansan. Eu cheguei numa boa hora. Eu posso voltar outro dia, se a senhora... Não, que nada, meu filho. A gente nunca se atrasa para o que é nosso, não é verdade? Vamos entrar. Essa conversa está ultrapassando todos os limites da relação professora-aluna. Eu sei, professora, mas agora que eu comecei, por favor, deixa eu terminar de falar. Ai, Jennifer. A senhora não diz que a teimosia é característica de um bom advogado? Tá bom, Jennifer. Oh. Pode falar. Deixa eu te mostrar. Tá vendo essa foto aqui? É do Fotolog, é onde as pessoas postavam foto antigamente. Essa aqui é a minha mãe. E o meu pai é algum desses caras da foto. A única pista que eu tenho é que ela tinha uma tatuagem em comum com o namorado da época. Tatuagem? É, um sol maori. Você acha que se eu descobrir quem é o cara, eu posso obrigar ele a fazer o exame de DNA? O que você acha, professora? Eu posso entrar com um processo pedindo um exame de DNA pra todos esses caras da foto? Você sabe quem são? Não. Teria que descobrir antes, né? Teria, Jennifer. E também eu tô tão sem tempo. Eu não sou a melhor pessoa pra te ajudar nisso. Mas por quê? Ah, porque é outra área, né? Quem é seu professor de civil? Mas, professora, eu não tenho coragem de pedir isso pra outro professor. Você sempre foi tão legal comigo, me entende? Jennifer... Você já perguntou pra sua mãe quem é o pai? Não adianta. Por quê? Ela diz que não sabe quem foi. Como assim, gente? Deus que me perdoa, professora, mas... Confesso pra você que eu já até pensei em processar a minha mãe. Ela tinha que me falar, ela deve ter ideia, ou me dar uma lista, alguma coisa. Mas você não pode fazer isso. Sei, isso é horrível. Mas é tão frustrante, sabe? Eu só queria saber quem é o meu pai. Eu não tenho esse direito.